Fala pessoal, tudo tranquilo? Tudo na paz? Bom, não sei se vocês ficaram sabendo, se vocês viram essa notícia, ó. A Polícia Civil realiza operação contra a Gang of Games. Fizeram ali até uma alusão ao Game of Thrones, né? Deram esse nome aí pra operação. Aliás, a Polícia Federal brasileira, Polícia Civil também, né? Tem são muito criativos na colocação de nomes aí das operações. Eu sempre acho engraçado. E ao mesmo tempo muito bom, né, que eles façam essas investigações. Tem que fazer sim, cada vez mais, tem que estar em cima, porque esse realmente é o trabalho da polícia. Então, a organização criminosa usava videogames e plataformas digitais para chantagear vítimas e ameaçá-las até de morte. Olha que coisa grotesca, né? Isso tem um pouco a ver aí com as coisas que a gente gosta, né, videogames e tudo mais. Aqui no Rio de Janeiro existe uma alta quantidade, né, uma gama gigantesca de pessoas que fazem caçadas nas feiras do rolo, né? Rio e São Paulo praticamente era o nicho disso. A gente tem no Rio de Janeiro grandes nomes como Rony Loco, KS Games, Muan Bros. São Paulo também tem o Drops, tem, eu acho que o Diego Chet, se eu não me engano, também é de São Paulo. Enfim, tem uma galera boa aí, Pavarotti, uma galera grande, conhecida. Muitos deles têm canais, outros têm algumas outras redes sociais como TikTok, por aí vai. Então isso começou a ficar uma febre, virou uma febre. É verdade que nos últimos anos, praticamente de 2022, né, finalzinho de 2022 até agora, deu realmente uma caída por conta dos preços, que ficaram muito elevados. Alguns feirantes começaram a ficar meio fora da realidade. E por conta também de surgirem outras plataformas. Hoje a gente tem o Marketplace, tem a própria Shopee, o Mercado Livre, né? Então é mais seguro até, em alguns casos, você comprar por essas plataformas, como a gente vai ver já já. Eu vou dar uma pincelada aqui rápida na matéria, depois a gente termina de bater esse papo entre aspas, né? Que acaba sendo um monólogo. Mas olha aí, ó, a Polícia Civil do Distrito Federal, né, deflagrou nessa quinta-feira, dia 4 de julho, a última quinta-feira que passou, a Operação Reset, cujo alvo foi uma organização criminosa especializada na extorsão de dinheiro e estelionato usando a venda de videogames em plataformas digitais. Durante a operação, conforme a reportagem feita pelo Metrópolis, foram apreendidas uma verdadeira coleção de videogames, como cartuchos de Nintendinho, Mega Drive e Super Nintendo, além de discos de PlayStation, diversos controles e acessórios e até mesmo uma unidade de um PlayStation 5 e um Xbox Series, ou séries, né? A chamada Gang of Games, então na verdade Gang of Games é o nome da gangue, né? Não é nem o nome da operação. O nome da operação da polícia é Operação Reset. Tinha jogos raros como Ayrton Senna Super Monaco, GP2, né? Aquele do Mega Drive, que também não é tão raro assim. É um cartucho difícil de você achar, tem boas condições, né? Completinho, com aquele folheto de dentro, que agora eu esqueci o nome, o encarte, tudo direitinho, é difícil você achar em boas condições, mas até que acha, porque vendeu bem isso na época. Esse console do Mega Drive eu tive, em alguns casos até acompanhava o console, se não me engano, vendeu muito, né? Era uma época em que o Ayrton Senna estava no auge, então assim como o Sonic, o GP Brasil ali vendeu bastante também. Não diria que é tão raro assim, mas aí teria que ver a condição do cartucho e tal. Mas além desse, do Super Monaco GP2 do Mega Drive, Mortal Kombat 2 para Super Nintendo, esse sim talvez seja um pouco mais difícil de achar mesmo, né? Mortal Kombat, não sei, talvez. O 2, não sei. Mas enfim, GoldenEye 007 e Diddy Kong Racing para Nintendo 64. São cartuchos raros, né? Que também a reportagem às vezes não entende muito, eles identificam qualquer coisa como raro, né? É antigo, é nostálgico, é retrô, mas aí dizer que é raro também é um pouco de exagero. Mas enfim, e também jogos atuais, como God of War, Ragnarok para o PlayStation 4 e Ratchet & Clank para o PlayStation 5. Segundo a Polícia Civil, o grupo criminoso fez pelo menos 50 vítimas no Distrito Federal e em torno, que perderam seus jogos, aparelhos e dinheiro após serem chantageadas e ameaçadas até de morte. Olha que coisa maluca, né? Foram cumpridos 7 mandatos de prisão e 7 de busca e apreensão nas regiões de Samambaia, Guará e Lúcio Costa, além de outros bairros lá do Distrito Federal. Esse mandado de prisão foi expedido pela Terceira Vara Criminal de Taguatinga. A Operação Reset, né, essa operação, ela apurou no início. A operação começou depois que uma vítima foi procurar a polícia para denunciar que tinha sido extorquida
porque vendeu os seus videogames, né? Na verdade, após ela vender os seus videogames, ela começou a ser extorquida por um desses marginais aí da quadrilha. Por meio das investigações, foi descoberta uma organização criminosa bem estruturada, com divisão de tarefas entre os seus integrantes. Olha que coisa doida. Uma parte ficava responsável por identificar potenciais vítimas, eles ficavam vasculhando lá as redes sociais, né? Facebook, Instagram e outras, TikTok, e as pessoas anunciavam os seus produtos lá, então tinha uma parte da quadrilha que ficava de olho nesses anúncios, né? Fazia contato também com as pessoas no inbox, no direct, e uma outra parte da quadrilha era quem ia até a casa da vítima fazer o pagamento e retirar o produto. Então até então, num primeiro momento, estava tudo certo, tudo tranquilo, né? Eles realmente faziam ali contato com as pessoas, analisavam os anúncios, faziam ofertas, iam lá, pagavam direitinho, iam na casa da pessoa, pagavam no Pix ou no dinheiro, retiravam lá o console, tudo direitinho. Até aqui tá tudo certo. O problema era o pós-venda, digamos assim, né? O pós-compra, melhor dizendo. Depois disso, os criminosos entravam em contato com as vítimas, dizendo que o videogame estava com defeito, olha só. Para convencê-la, né, as vítimas, eles enviavam fotos e vídeos de peças velhas ou quebradas de outros aparelhos, parecidos no caso, né? Havendo então a exigência do dinheiro para que ele fosse consertado. Isso continuava até que os bandidos recuperassem todo o valor que eles tinham gasto na compra. Então eles começavam a chantagear a pessoa. Olha que coisa doida, né? Quando a vítima se dava conta de que se tratava de um golpe e não aceitava realizar o pagamento, ela era chantageada e ameaçada de morte, com os criminosos enviando vídeos mostrando armas de fogo e, em alguns casos, eles iam de novo na casa da vítima. Depois que estavam com o videogame e o dinheiro, outra parte da organização criminosa agia, tendo donos de lojas virtuais falsas e de bancas localizadas em feiras. Eles revendiam os produtos roubados com parte do lucro, sendo repassado aos demais membros do grupo criminoso. Então aqui fica aí, é lógico, é evidente que nem de longe aqui é qualquer crítica aos feirantes, às pessoas que têm lojas sérias, né? Lógico que não é essa a questão aqui. Mas todo cuidado tem que ser tomado quando você vai numa feira, ou quando você, principalmente na feira, onde você não tem qualquer tipo de histórico daquilo que você está comprando, né? Até meio óbvio, as feiras, pelo menos nas grandes capitais, Rio e São Paulo, eu acho que Minas não tem muito dessas feiras igual tem no Rio e São Paulo, né? Nesse tipo assim, feira do rolo de eletrônico, que aqui no Rio a gente chama de feira, feiras. Aqui no Rio de Janeiro é feira, sempre foi feira. Aí começou a vir uma influência de São Paulo de chamar feira do rolo. Aí acabou ficando aí meio estruturado, feira do rolo, né? Mas aqui no Rio de Janeiro sempre foi, a feira sempre foi isso. O nome de feira pra gente aqui já traz justamente essa bagunça, entre aspas, de você ter um local de comércio misturado. Então aqui no Rio de Janeiro a gente tem feiras muito famosas, como vocês já devem ter visto na internet, se você não for daqui, tem a Feira de Caxias, tem a Feira, cara, de São Cristóvão, que era onde eu ia muito, uma feira muito boa. Tem uma que é próximo da minha casa aqui, que inclusive terminou, né, o prefeito proibiu de ter essa feira, que talvez seja a feira mais famosa do Brasil, virou até a música, um funk aí muito conhecido nos anos 90, que é a Feira de Acari, né? E a feira aqui no Rio de Janeiro, justamente como eu tava falando, tem essa questão. Eles, no início da feira, começam a vender no caldo de cana com pastel, né, a parte de alimentação, aí depois vem vestuário, e o pessoal vende laticínio, calabresa, essas coisas, né? Arroz, parte de mantimento. Depois vai pra roupa, calçado, peças de carro, pneu. Aí tem a questão de eletrônico. Então, o nome feira, além, claro, né? Óbvio, de frutas, legumes e verduras, que é o geralmente a tradicional, a feira mais comum. Então, essa misturada toda no Rio de Janeiro tem o nome de feira. Qualquer feira no Rio de Janeiro tem um pouco disso tudo. Claro que tem umas que são mais isso em grande quantidade, como são essas que eu falei, Acari, São Cristóvão, Caxias, isso é uma quantidade enorme. A feira tem quase, sei lá, 10 quilômetros de extensão, né? Pega ali a linha do trem, vai embora, todas essas três que eu falei. A de São Cristóvão não fica perto da linha do trem, mas tem quase isso de extensão também. Vai, o bairro adentro é muita coisa. Os ambulantes botam as suas coisas ali no meio da rua e tal, e expõe. Então tem que tomar cuidado justamente porque você não tem qualquer tipo de histórico. Mas, em contrapartida, muitos também são porteiros que recebem produtos que os moradores botam fora, ou são catadores de lixo, as pessoas que passam na rua recolhendo. Então tem isso. Então a polícia, muitas das vezes, não vai
muito em cima desse tipo de situação. Essa jacaria aqui no Rio de Janeiro foi proibida porque foi constatado, após um trabalho sério de investigação e de longos e longos anos, todos os moradores do Rio de Janeiro sabiam disso, que a Feira de Jacareí durante muito tempo foi chamada de Feira da Roubalto, porque isso não sou eu que estou dizendo, né? Era o que todo mundo sabia, aquele meio boato, meio verdade, né? Onde haviam muitas desvios de peças, essas coisas todas. Então, por tantas denúncias, né, de peças, principalmente em peças de carro e passarinhos, enfim, animais que não poderiam ser vendidos, né? Tem um nome agora que eu me esqueci aí, protegidos e tal. Começaram muita denúncia, eles derrubaram e o prefeito proibiu a Feira de Jacareí, mas as outras continuam. O que eu tô querendo dizer com isso? Tô querendo dizer que não tem como também a gente na feira ficar investigando nem exigindo nota fiscal de nada do que é vendido ali. É uma coisa cultural, você vai chegar lá e vai pagar barato, né? Geralmente você paga barato justamente porque você não tem como testar. Esse é inclusive um dos argumentos. Você vai comprar no famoso no estado, você compra de olho fechado. Então é uma coisa meio cultural. Mas se você tem um produto, você é colecionador ou você quer vender alguma coisa, ainda que você pague uma taxa maior, tanto, eu acho, na minha opinião, que tanto para o comprador quanto para o vendedor, as plataformas digitais hoje são a melhor opção. É mais caro? Claro que é mais caro. Não dá nem para comparar você comprar um item no Mercado Livre e outro no Marketplace. Mas eu acho muito mais seguro, porque a plataforma faz justamente esse intermédio, né? Faz justamente esse meio campo de proteger tanto o comprador quanto o vendedor. Muita gente reclama, eu sei disso porque eu vendo também nessas plataformas, que o vendedor acaba ficando meio que desprotegido, porque acontece também de você mandar às vezes o produto, tá inteirinho, funcionando, tudo direitinho, o comprador pode simplesmente alegar várias coisas, que não recebeu ou que recebeu com defeito, tá? Algumas plataformas, por exemplo, Mercado Livre e Shopee, nem questionam nada. A pessoa recebeu, não gostou, não quer, eles geram um código de devolução e o comprador simplesmente devolve. Se o cara quiser devolver uma pedra, como já aconteceu várias vezes, um tijolo, alguma coisa, o vendedor fica desprotegido. O que que eu oriento nesses casos e o que eu faço? Antes de postar qualquer produto, seja um videogame, um celular, que eu anuncie aqui no canal ou que eu vá vender futuramente, eu tiro foto, eu filmo, eu upo, né? Faço o upload do vídeo para o YouTube antes da postagem. Tudo isso são meios de me proteger. Coloco lá um lacre. Existem hoje no mercado, há muito tempo na verdade, um lacre chamado casca de ovo, que quando você tenta remover aquele lacre, ele esfarela. Então é uma garantia. Eu vou lá, boto a minha assinatura, ou boto a minha rúbrica nesse lacre. Então eu tento me precaver de todas as provas, de todos os meios possíveis, para no futuro, caso dê algum problema, eu ter como comprovar para o Mercado Livre que de fato eu enviei o produto funcionando, tá? Ou para outra plataforma que seja Shopee e por aí vai. Mas a questão é essa: tomem cuidado quando você for anunciar qualquer coisa, que a pessoa vá na sua casa retirar o produto, sabe? Ainda que você marque num shopping, você pode ser seguido. Então eu acho muito mais seguro e muito mais plausível que você utilize essas ferramentas, embora elas tenham um custo maior. É mais seguro, principalmente para quem mora aqui no Rio de Janeiro, né? Mas é uma coisa que não é exclusiva do Rio, e nem de São Paulo. São as capitais maiores, assim, as mais faladas em termos de violência. A violência está no Brasil inteiro, como a gente acabou de ver aí, Distrito Federal, né? Brasília, que nem é tão assim falado nos noticiários, mas como eu falei, a violência está no Brasil todo. Toda grande capital tem uma violência extrema. Fortaleza, Natal, enfim, Rio Grande do Norte, todos os estados, melhor dizendo, não precisa nem ser as capitais necessariamente. Então é isso. Trouxe essa matéria para alertar vocês, para vocês tomarem cuidado, porque eu sei que muita gente aqui do canal compra, troca, vende. Fica ligado. Tomem cuidado com relação a isso, não forneça dados, principalmente negócio de marketplace. Eu não compro em marketplace nem OLX. Eu sei que comprando, como eu falei, é mais caro no Mercado Livre ou em outra plataforma, mas eu prefiro pagar um valor a mais e ter a minha segurança. Porque numa dessa aí, imagina, você recebe a pessoa em casa, testa tudo direitinho, vende pro cara, depois o cara vem te extorquir. E isso também não tá, vamos dizer assim, atrelado a videogame. Serve para carro, moto, qualquer outra coisa, né? A melhor forma possível é você sempre marcar em um local público. Se for um carro, alguma coisa, obviamente que a pessoa tem que ver, marca num estacionamento de um shopping ou de um supermercado, para a pessoa testar o carro ali por ali, fazer as manobras e tal. Então são cuidados meio básicos, que na hora que a gente está vendendo, a gente fica, sei lá, preocupado, meio e dando muita importância à questão do valor monetário e não se atenta a esses pequenos detalhes. Então eu resolvi trazer essa matéria, achei bem coerente de trazer aqui,
pra gente ligar esse start e ficar realmente mais antenado. Então tomem cuidado aí, valeu? Espero que vocês tenham gostado, deixem aí nos comentários se já passaram por isso, se vocês usam essa plataforma, se você costuma comprar aí de OLX, Marketplace e ferramentas iguais. Tamo junto, um abraço, até a próxima, fui!